parceiro, tá na boleia comigo? Pega um café que essa história é daquelas que grudam na cabeça. Meu nome é Zé do Trecho. E eu rodo esse Brasilzão há mais de 25 anos, velho. Já vi de tudo, temporal, assalto, pneu furado no meio do nada. Mas o que rolou naquela noite, lá na Serra do Rio do Rastro, em Santa Catarina, não tem explicação. Era 2021, eu tava com um Volvo FH, carregado de madeira, descendo de Lages para Tubarão. A BR-282 estava escura, só o farol cortando a névoa. Tu já passou por uma estrada que parece viva? A serra estava gelada, o vento assobiava e eu sentia um negócio estranho. Como se alguém me olhava. O rádio estava mudo, só chiado. Aí no meio da curva vi uma sombra cruzar a pista. Tava rápido, parceiro. Não era bicho, não era gente. Era, sei lá, algo que não encaixava. Tu acredita em coisa do outro mundo? Eu pisei no freio e o caminhão deu uma balançada. Parei no acostamento, coração na boca. Olhei pelo retrovisor e juro, tinha algo parado na beira da estrada. Era alto, magro, com olhos que brilhavam como farol baixo. Fiquei gelado, mano. Se tu tá na boleia comigo, segura aí que essa história só tá começando. Vamos descer essa serra juntos. Então, parceiro, eu tava ali parado na BR-282 com aquele troço me olhando. O coração batia que nem tambor. Eu sou cara de estrada, não me assusto fácil. Mas aquele bicho, mano, aquilo não era normal. Tinha uns olhos que brilhavam, tipo LED, mas vermelho, sabe? E o corpo magrelo parecia dobrar com o vento. Eu pensei, Zé, tu tá louco ou é coisa da estrada? Mas não, eu vi direitinho, ele tava lá. Tentei ligar pro meu compadre, o João, que roda comigo às vezes. Celular sem sinal, claro. Aí, parceiro, o bicho deu um passo pra frente, juro, parecia que flutuava, não tocava o chão. Eu gritei, quem é tu, velho? Nada, só silêncio. A névoa engrossou e ele sumiu. Tu já sentiu aquele vazio que dá quando tu sabe que tá sendo observado, mas não vê ninguém? Liguei o caminhão, mão tremendo, e voltei pra pista. Mas o clima tava pesado, mano. Olhava o retrovisor a cada segundo, achando que a coisa ia aparecer de novo. E sabe o que é pior? No rádio, que tava mudo, começou um chiado baixo, como se alguém sussurrasse meu nome. Zé, tô te falando, parceiro, eu quase pulei da boleia. Tu continuaria dirigindo? E aí, parceiro, tá firme aí na boleia? Tô te contando, aquele rádio sussurrando meu nome me deixou travado. Eu acelerei o Volvo, tentando deixar aquela serra pra trás, mas o medo grudou em mim, velho. A névoa tava tão grossa que eu mal via a pista. Parecia que a estrada tava me engolindo. Aí pensei, Zé, tu já ouviu as histórias dos antigos sobre essa serra, né? No posto de Lages, os caminhoneiros falam baixo de uma lenda. Tu acredita nessas coisas? Eles dizem que a Serra do Rio do Rastro é amaldiçoada por um bicho que não é bicho. Chamam de sombra do vento. Um troço que caça quem passa sozinho à noite. Dizem que ele aparece pros perdidos, pros que não respeitam a serra. Será que eu vacilei? Eu nunca dei bola pra essas lorotas. Mas depois de ver aquela coisa, comecei a duvidar. Olhava pros lados, pro retrovisor e nada. Mas o rádio chiava. Zé, vem. Mano, tu já sentiu que tá sendo chamado pra um lugar que tu não quer ir? Era isso. Aí vi um brilho vermelho na curva à frente. Era ele, parceiro. Tava me esperando. Tô te falando, parceiro. Ver aquele brilho vermelho na curva me fez gelar até a alma. Eu pisei fundo, o Volvo rugiu, mas a estrada parecia não acabar. Curva atrás de curva. A criatura sumiu. Mas eu sabia que ela tava por aí, me espiando, brincando comigo. Tu já sentiu que tá sendo caçado, mano? Tipo um bicho acuado na mata? Eu olhava o retrovisor e às vezes via um vulto correndo entre as árvores rápido demais. Não era lobo, não era onça. Era alto, magro e se movia como se não tivesse peso. O rádio chiava cada vez mais forte. Agora não era só meu nome, tinha uma voz rouca. Para, Zé, fica com a gente. Mano, eu quase joguei o rádio pela janela. Aí vi um posto de gasolina à frente, luzes piscando. Parecia salvação, né? Mas quando cheguei mais perto, as luzes apagaram. O posto tava deserto, velho. Tinha um cheiro estranho no ar, tipo enxofre. E no chão, marcas de garras. Tu pararia num lugar desses, parceiro? Eu não parei, pisei fundo e rezei. E aí, parceiro, eu tava voando naquela serra, com o coração na boca e a mão no volante. O posto deserto ficou para trás, mas o cheiro de enxofre ainda tava no ar, grudado em mim. Eu pensava, Zé, tu tá louco, isso é cansaço. É a estrada te pregando peça. Mas aí, olhei pro retrovisor lateral e vi algo que quase me fez capotar, mano. Na lateral do caminhão tinha uma marca.
tipo uma garra riscada na lataria. Não era de pedra, não era de galho. Era fundo, como se tivesse sido feito com força. Eu juro, parceiro, aquele troço estava tão perto que tocou meu caminhão e eu nem vi. O rádio chiava: Zé, tu não escapa. Tava me zoando, velho, como se soubesse. Aí vi uma placa: Bom Jardim da Serra, 15 km. Pensei, se eu chegar lá, tô salvo. Mas a estrada parecia se esticar, como se não quisesse me deixar sair dali. E o pior, parceiro, comecei a sentir um peso no peito, como se algo me puxasse. Tu já sentiu que tá carregando algo que não explica? Eu tava assim, mano. Tô te contando, parceiro. Aquele peso no peito tava me derrubando, mas eu não podia parar. A serra parecia viva, mano, como se quisesse me manter ali pra sempre. Aí pensei no Tião, um caminhoneiro amigo meu que sumiu naquela mesma serra em 2018. Ele era bruto, velho, daqueles que não tinham medo de nada. Mas nunca mais deu notícia. Diziam que encontraram o caminhão dele, vazio, com marcas iguais às do meu Volvo. Eu sempre achei que era lorota. Mas agora, com aquela garra na lataria, comecei a ligar os pontos. Será que a sombra do vento pegou o Tião e agora estava atrás de mim? O rádio chiou de novo. Tião tá aqui, Zé... Mano, meu sangue gelou. Eu gritei: pra com isso, seu desgraçado. Mas só ouvi uma risada baixa, rouca. Aí vi um vulto na pista, bem no meio. Era alto, magro, com aqueles olhos vermelhos. Eu desviei no último segundo. O caminhão quase saiu da estrada. Ele estava me testando. Tu continuaria, parceiro? Eu estava a ponto de largar tudo e correr pro mato. E aí, parceiro, eu estava tremendo, mas segurando o volante com força, tentando não surtar. A criatura sumiu de novo, mas eu sabia que ela estava por aí, esperando o meu próximo passo. O rádio ficou quieto, mas o silêncio era pior. Parecia que ele queria que eu parasse. E, mano, confesso, uma parte de mim queria parar. Sabe quando tu tá cansado de fugir? Era como se a serra me chamasse, como se dissesse: desiste, Zé, fica aqui. Eu pisquei forte, tentando espantar esse pensamento. Não, velho, tu não vai cair nessa. Aí vi uma luz fraca à frente. Parecia uma lanterna balançando na beira da estrada. Pensei: alguém perdido, um caminhoneiro? Mas meu instinto gritava para não parar. Quando cheguei mais perto, a luz sumiu. No lugar tinha um vulto. Adivinha quem? Aquela coisa magrela com olhos vermelhos estava ali, como se me convidasse para descer. Eu acelerei, mas juro, parceiro, ouvi uma voz dentro da minha cabeça: vem, Zé. Tu já sentiu algo te puxando como se tua alma não fosse mais tua? Tô te falando, era assim. Tô te contando, parceiro. Aquela voz na minha cabeça estava me deixando louco, mas eu não parei. O Volvo voava na serra e eu rezava para chegar em Bom Jardim antes de perder o juízo. Aí eu olhei pro retrovisor interno, aquele que fica dentro da boleia, e quase gritei: mano. No banco de trás tinha uma sombra. Não era reflexo, não era a minha jaqueta, era algo vivo. Eu virei rápido, mas não tinha nada. Só o banco vazio. Meu coração estava disparado. Voltei pro retrovisor e lá estava ela de novo. Uma forma escura com olhos vermelhos. Ela estava dentro do caminhão, parceiro. Como, eu não sei, mas estava ali me encarando. Eu gritei: sai, seu maldito! E bati no volante tentando espantar aquilo. A sombra sumiu, o rádio ligou sozinho. Tu trouxe a gente, Zé. Trouxe? Como assim? Eu não fiz nada. Ou fiz? Tô te falando, tava ficando louco. Aí vi uma placa: Bom Jardim da Serra, 5 km. Tava perto, mano, mas parecia tão longe. E o peso no peito tava pior. Como se eu carregasse algo que não era meu. E aí, parceiro, eu tava a 5 km de Bom Jardim, achando que a salvação tava logo ali. Mas a serra não queria me soltar, velho. A estrada parecia um labirinto sem fim. O rádio tava quieto, mas o silêncio era pesado, como se algo grande tava para acontecer. Aí vi as luzes de Bom Jardim ao longe. Pensei: cheguei, mano, agora tô seguro. Mas quando entrei na cidade, algo tava errado, não tinha ninguém nas ruas. Era meia-noite, mas nem bar, nem posto, nem luz nas casas. Só silêncio, parceiro. Parei o caminhão na praça, desesperado. Tentei o celular, nada, sem sinal como sempre. Aí olhei pro lado e vi uma igreja velha com a porta entreaberta. Luz saindo de lá. Pensei: talvez tenha alguém ali. Mas meu instinto dizia para não sair do caminhão. E, mano, no retrovisor a sombra tava lá de novo. Só que agora ela tava sorrindo. Um sorriso torto com dentes que brilhavam. Juro, parceiro, quase desmaiei. Tu entraria numa igreja no meio disso tudo? Eu tava sem saída, velho. Tô te falando, parceiro. Aquela sombra sorrindo no retrovisor acabou comigo. Eu tava travado.
A igreja ali, com a porta entreaberta, parecia a única chance de entender o que estava rolando. Peguei a lanterna, o terço da minha avó, e desci do caminhão. Tava tremendo, velho. O ar tava gelado. E aquele cheiro de enxofre voltou mais forte que nunca. Entrei na igreja e, mano, o lugar tava destruído. Bancos quebrados, velas no chão. No altar tinha um desenho na parede. Uma figura magra com olhos vermelhos igual a coisa. Abaixo, escrito com algo que parecia sangue. Sombra do vento. Meu coração parou. Aí ouvi um barulho atrás de mim. Passos lentos, como se algo se arrastasse. Virei a lanterna. E lá estava ela, no fundo da igreja, me olhando com aquele sorriso. Eu gritei, o que tu quer de mim? E a voz dela ecoou, tu já é nosso, Zé. Corri para a porta. Mas ela se fechou sozinha. Tava trancado com a coisa, mano. Tu já sentiu que tá preso com algo que não explica? Eu tava ferrado, parceiro. E aí, parceiro, eu tava trancado naquela igreja com a sombra do vento me encarando. Aqueles olhos vermelhos pareciam queimar minha alma. Eu tava sem ar, velho. Segurei o terço da minha avó e comecei a rezar, como se isso fosse me salvar. A coisa deu um passo pra frente e o chão tremeu. Mano, ela tava vindo. Aí vi uma janela quebrada no canto. Era minha chance, parceiro. Corri pra lá. Pulei, cortei o braço no vidro, mas nem senti. Só queria sair dali vivo. Quando olhei pra trás, a coisa tava na janela, me olhando com aquele sorriso torto. Corri pro caminhão, entrei na boleia e o motor rugiu, tava fora dali. Mas no rádio, a voz dela: tu não foges, Zé, a serra é tua casa agora. Eu acelerei, deixando o Bom Jardim pra trás, but o peso no peito não ia embora. E no retrovisor, juro, a sombra tava lá sentada na trilha do caminhão. Tu acredita que ela tava comigo, parceiro? Porque eu tava começando a acreditar. Tô te falando, parceiro. Eu tava voando pra longe de Bom Jardim, mas sem saída. A sombra no trilho do caminhão tava lá. E o peso no peito tava me sufocando, velho. Aí pensei no Tião de novo. O rádio disse que ele tava lá com a sombra. Será que era verdade? Lembrei de uma coisa, mano. Tião tinha um apelido. Chamavam ele de Sombra por causa da voz rouca. E se a coisa que tava me perseguindo fosse ele? Ou algo que se tornou ele? O rádio chiou. Tião te esperava, Zé. Agora tu és nosso. Mano, meu sangue gelou. Eu gritei, o que vocês fizeram com ele? Mas só ouvi aquela risada rouca de novo. Aí vi uma placa, Tubarão 30 quilômetros. Pensei, se eu chegar lá eu sobrevivo. Mas a criatura apareceu na pista, bem na frente, como se quisesse me impedir. Tava ali parada, com aqueles olhos vermelhos me furando. Eu tava sem saída, velho. Eu pensei, Zé, tu não vai cair sem lutar. Peguei o pé de cabra que tinha na boleia. Desci do caminhão, com o terço na mão e o coração batendo na garganta. E aí, parceiro? Aquela coisa na pista era o fim da linha. Eu tava cara a cara com ela. Os olhos vermelhos brilhavam. E o sorriso torto parecia me desafiar, velho. Eu pensei, Zé, tu não vai cair sem lutar. Segurei o pé de cabra com força. A criatura não se mexeu. Só ficou lá me esperando como se soubesse que eu ia descer. Eu gritei, o que tu quer, maldito? Leva logo. E ela falou, mano, tua alma, Zé. Aí o vento soprou forte. E eu senti ela tentando entrar em mim como um vazio gelado. Joguei o terço nela e ela recuou como se doesse. Foi minha chance, parceiro. Voltei pro caminhão, pisei fundo e vi ela sumir na névoa pelo retrovisor. Mas no rádio, a voz dela ecoava, tu volta, Zé, a serra te espera. Eu acelerei, tentando deixar tudo para trás, mas sabia que não era tão simples. A sombra estava comigo, parceiro. Não no caminhão, mas em mim, eu sentia ela. Tu já sentiu que algo te marcou como se nunca mais fosse te soltar? Era isso. Tô te contando, parceiro. Eu cheguei em Tubarão, mas não tava em paz, não. O peso no peito tava lá. E a marca de garra na lataria do Volvo também, velho. Parei num posto com luz, gente, barulho. Pensei que tava salvo, mas que nada. Fui no banheiro e no espelho. Meu reflexo... Mano, meus olhos estavam vermelhos. Não era cansaço, não. Era como os olhos dela, a sombra do vento tava em mim. Eu lavei o rosto, rezei, mas o peso não saía. Era como se eu carregasse ela comigo. No posto, um velho me olhou torto e disse, tu passou pela serra, né? Ela não solta. Aí vi no canto do estacionamento um caminhão velho com as mesmas marcas de garras. Era o caminhão do Tião. Tava lá parado como se nunca tivesse sumido. Eu entrei e no banco um bilhete. Zé, não luta, a serra é nossa casa. Mano, tu imagina ler isso? Eu tava marcado, parceiro, e não tinha escapatória. Voltei pro Volvo tremendo
e saí daquele posto sem olhar para trás. E aí, parceiro, aquele bilhete do Tião foi o golpe final. Eu sabia que estava ferrado, velho. Entrei no Volvo tentando fugir, mas a sombra estava lá no retrovisor, sempre sorrindo. Eu entreguei a carga em Tubarão, mas não voltei para a serra nunca mais. Mas toda noite eu sinto ela. O peso, o chiado, os olhos vermelhos no escuro. Tu já sentiu que escapou de algo, mas ele tá te esperando para te pegar de novo. Eu rodo até hoje, mas evito estradas escuras. E a sombra, ela tá lá. E no meu caminhão as marcas de garra estão lá para me lembrar que a serra não esquece. Tá na boleia comigo, parceiro? Então cuidado. A próxima sombra pode ser só um vulto, ou pode ser ela te chamando. A sombra do vento não perdoa, velho. Se tu passar pela Serra do Rio do Rastro, reza. E não olha pro retrovisor, porque ela tá lá, parceiro. Sempre tá. E talvez agora tu também sinta ela. Valeu por rodar comigo. Até o próximo trecho, se a serra deixar.